Boa tarde, seu coronel. Tarde. Vim para mais de 200 cabeças. Muita cria nova e boi brabo. Pode ter ficado algum bicho desgarrado pelo mato? Viemos vindo da longe. Meu nome? Meu nome ninguém conta, eu não tenho verdade. Não se incomode com o cavalo. Ele não é meu nem me foi dado. Me serve há muito tempo, mas não é meu escravo. Quem quiser montar nele, eu deixo, por desagravo. Pra ver quem é melhor. Cavaleiro ou cavalo? Nas minhas noites sonho. Sou eletro teu nome, menino. Vá, siga em paz, cumpra o seu destino. Eu, pelo menos nos vales dessa região. Amigo! Tenho precisão de saber de um boi que anda por essas paragens. É um bicho agorento, agora que sei. Misterioso, fantasmiado. Já sei. Ele desarruma o juízo, viu? Engana o viajante e empesteia o gado. Arreste seu cavalo, moço. Siga o rastro do seu próprio passo. Esse bicho tem trato com o diabo. Obrigado, amigo, pelo conselho dado. Mas o que eu estou precisando mesmo é de pousada, viu? Um descanso pro meu cavalo. A 7 léguas daqui, moço, tem uma pousada. Senta. Uma fileira de casa na vastidão do campo, em um caminho que virava estrada e desembocava numa praça, sem sombra de gente. Rodeei o povo. Eu e meu cavalo de barriga cheia, o resto que se dane. Boi não existe, nem morto nem vivo. O que existe? Ele mangava. Boi fantasma, fantasia. Também.